sofre de anemia, insuficiência de sangue, sofre de corrimento, sofre de cólicas, o Senhor te liberta. Se disseram a você o Tsamiwil, mas o Senhor te liberta hoje. Assim seja. E será uma mulher feliz, sentimental e na saúde também. Assim seja. Livre. Shalom, igreja. Eu me chamo Isabel Cardina Gomes. Eu tinha problema de anemia e disseram que eu nunca mais ia me casar. Então, depois que o apóstolo me profetizou, agora me sinto livre, me sinto leve.